Toda cortesia é tempo reduzido. Você não dá cortesia de tempo. Você não dá uma cortesia de tempo real, de tempo completo. Então, se você faz a massagem 20 minutos num pé, 20 minutos no outro, na cortesia, eu peço para vocês reservarem na agenda, reservem na sua agenda, 30 minutos para cada cliente. É estratégico. Desses 30 minutos, você vai ficar 20 minutos fazendo massagem. 20 minutos fazendo massagem, aí você vai tirar 10 minutos para dar um corre no espaço que você está atendendo, limpar, organizar, ajeitar. De repente, seu cliente já vai querer agendar, tá? De repente, falar: ah, nossa, gostei e tal, quero agendar. Como que faz? Então, você já agenda para a próxima semana e assim que segue, tá? Normalmente, de cada 10, 50 a 60% agenda. Agenda pagando. Vamos colocar aqui um cifrão. Agenda pagando. Entendeu? Tá vendo? Então, hoje você dá cortesia, daqui uma semana você já está ganhando. Simplesmente assim. Simplesmente assim. Não tem mágica. É assim que acontece. Foi assim que eu angariei clientes, lotei minha agenda, fui fazendo e fui captando clientes. Ah, clientela começou a baixar, de novo, você cria uma nova publicação, dá mais cortesias, com certeza 50, 60% vai agendar. Legal?